Olá pessoal, hoje eu resolvi fazer esse vídeo aqui um pouco diferente do que a gente é acostumado a fazer aí no canal. Eu tô com essa plantinha aqui, com essa rosa do deserto, que representa o nosso canal aí, que só fala de plantas e da natureza do modo em geral. Esse vídeo, pessoal, estou fazendo ele baseado numa pergunta que um colaborador do canal aí fez. Aí eu resolvi fazer esse vídeo aí para estar respondendo a ele, essa pessoa que me fez essa pergunta e várias outras pessoas que têm interesse aí no mesmo assunto. Essa pessoa me fez o seguinte questionamento. Ele perguntou que eu me falou: olha, porém, você fala de plantas o tempo todo. Você consegue ganhar dinheiro trabalhando com plantas? Olha, gente, plantas, essas plantas ornamentais, jardinagem, plantas do modo em geral, dá para você ganhar dinheiro trabalhando com plantas. Só que tem alguns detalhes aí que a gente tem que levar em consideração para você estar fazendo algum dinheiro aí trabalhando com plantas. Primeiro, pessoal, você tem que saber classificar as plantas. Quando você pensa em trabalhar com plantas, pense em comercializar plantas, ganhar dinheiro de algum tipo com plantas, você tem que saber classificar plantas. Com que tipo de plantas que você vai trabalhar? Você vai trabalhar com jardinagem, com arbusto, com hortaliça, com frutíferas. Você tem que saber, você tem que classificar. Ou você vai trabalhar com todos os tipos de plantas, que é o meu caso. Eu trabalho com todos os tipos de plantas, tá? Eu trabalho com frutíferas, com hortaliças. Mas o que eu quero deixar bem claro aqui, pessoal, que eu não tenho, eu não cultivo plantas, eu não trabalho isso para ganhar dinheiro. Eu cultivo plantas por hobby. E as hortaliças que eu cultivo na minha chácara, no meu sítio, eu cultivo para o meu consumo. As frutíferas também é para o meu consumo próprio, da minha família, tá? As jardinagens, por exemplo, vasos, eu cultivo por hobby. Essa é uma das questões que eu quero, uma das coisas que eu quero estar falando para vocês aqui. Plantas, pessoal, para você cultivar plantas, a primeira coisa para você trabalhar com plantas, você tem que gostar, tá? Você tem que gostar de fazer aquilo. Você tem não só gostar, você tem que amar trabalhar com plantas, tá? Porque senão, se você pensar assim, eu vou cultivar plantas e vou fazer minha outra atividade, uma outra atividade que eu tenho no meu dia a dia, na minha vida, você já vai começar tudo errado. Você tem que trabalhar com plantas por amor. Plantas é amor. Eu, no meu caso, que eu trabalho com essas plantas aqui por hobby, as jardinagens, de modo geral, arbusto, todos os tipos de rosa eu tenho, eu trabalho com todo tipo de plantas. Eu passo na rua, por exemplo, eu vejo um cipó aí, uma latada, uma rama no muro aí, se tiver florido, me chama a atenção. Qualquer planta que eu vejo jogada no mato, na beira da rua, no lixo, aquilo me chama atenção. Eu tenho que socorrer aquela planta, fazer alguma coisa. Eu tenho que dar uma olhada. E quem gosta de planta é assim, tá? É tipo um vício, é tipo uma doença, quem trabalha com plantas. Então, só que tem as hortaliças, que é muito bom que você está vendendo aí no comércio. E mesmo essas plantas aqui ornamentais, essa planta aqui, por exemplo, a rosa do deserto, uma muda dessa aqui, e eu estou fora da minha região, eu não estou onde eu faço meus vídeos lá no, perto de Governador Valadares, no Vale do Rio Doce, no leste de Minas, eu estou em outra cidade. Lá na minha região, uma muda dessa aqui, ó, é R$ 80. Então, se você trabalhar, se você for fazer muda
de rosas do deserto aí para vender, só rosas do deserto, dá para faturar um dinheiro trabalhando com isso aqui. E uma das principais meios que você está conseguindo fazer alguma receita aí com plantas ornamentais, vasos, você que cultiva plantas em vaso aí, eu tenho vontade de cultivar, é aqui. Se você está trabalhando com plantas, faz um canal no YouTube e comece a divulgar seus produtos aqui. O YouTube paga muito bem, o canal é o nicho de plantas, é um ótimo nicho. Isso o pessoal assiste muito, você fazer vídeos aí ensinando as pessoas igual eu faço aqui. No meu caso, eu faço vídeo ensinando você a fazer muda, você plantar no vaso, ensino a fazer vaso, ensino a adubar, regar, trocar substrato. Aqui no meu canal tem tudo isso. Isso aí é uma forma de você estar gerando receita. E se você fizer um bom trabalho aqui dentro, postar, fizer bons vídeos e estar postando aqui, assim, o céu é o limite. Você pode conseguir coisa aqui imaginável aqui você fazendo vídeo e colocando aqui no YouTube, tá? Eu falo por mim, eu tenho esse canal, ele é novo aqui no YouTube, que eu faço vídeos de plantas, só que eu não faço só de plantas, tá? Eu faço de natureza em geral. Eu faço vídeo aqui da Mata Atlântica, tá? Eu tenho vários vídeos aí mostrando a tudo que há na natureza de Mata Atlântica, a fauna, a flora. Eu mostro tudo isso. Aí abelhas, todos os tipos de abelhas nativas, abelha apis, eu mostro tudo aqui no meu canal. E como eu falei, tem as hortaliças. Você pode trabalhar com horta e é bom para vender verduras e legumes. E tem as frutíferas, que aí não tem nem assim. O mundo está em falta de alimentos. E se você tem um espaço aí na sua casa, você pode ter um lote. É uma coisa muito boa para você cultivar hoje. É verduras orgânicas, frutas orgânicas. É um preço muito alto, um valor muito alto. E aí você está aplicando aí, fazendo as coisas do jeito certo aí. Eu tenho vários vídeos aí no canal. Se você dá uma rodada aí, você vai ver ensinando como trabalhar com todos os tipos de plantas. Você dá para você aprender muita coisa. E mesmo aí, mas é que nem eu falei. Plantas, pessoal, se você não tem tempo para ela, não adianta nem você começar. Planta, você tem que ter tempo. Tempo para ela. Porque planta, principalmente plantas em vaso. Você ser responsável por plantas em vaso é a mesma coisa que você cuidar de uma criança. Ela tem a hora de você colocar ela no sol, ela tem a hora de você tirar ela do sol. Adubação, o dia que você aduba os seus vasos, você tem que ter o maior cuidado. Eu tenho vários vídeos aí ensinando a adubar vaso. Você tem que ter o maior cuidado com os seus vasos, não pode tomar sol, não pode ficar muito tempo na sombra. Então, é questão de gostar mesmo. Não adianta você estudar, tá? Não adianta você estudar aí biologia de plantas, não adianta você fazer botânica, não vai adiantar você estudar agronomia, porque isso aqui é uma coisa que estudo não resolve. Se você tiver amor para mexer com isso aqui, gostar, sabe? Você tem que gostar de fazer isso aqui. Se não tiver, você pode estudar em todas as escolas aí que ensinam você trabalhar com plantas aí do mundo, que isso não vai te acrescentar nada. Isso aqui você tem é que gostar e estar ali, dedicar seu tempo. Tem que ter tempo e dedicação para você estar conseguindo aí ter um bom resultado com plantas. Porque se você cultivar plantas, se você cultivar plantas aí sem amor, você vai ali e joga uma águazinha, joga um pouquinho de adubo, não vai te resolver muita coisa, porque sua planta vai sair. A planta, ela só vai se desenvolver bem
se ela sentir alegria da pessoa que está trabalhando com ela. É incrível, mas é verdade. A pessoa tem que estar alegre, tem que estar feliz, tem que ter felicidade quem trabalha com plantas, tá? Então é isso aí que eu tinha para falar para você que pensa e imagina um dia, às vezes está sem muito aí uma fonte de renda e pensa em trabalhar com plantas, segue algumas dessas dicas aí. Quem sabe pode te ajudar aí você em alguma coisa, você começar a cultivar algumas plantas. Então é isso aí. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui.